numa partida decisiva para as pretensões do Vasco e do Botafogo. Enquanto os vascaínos alimentavam o sonho de decidir o título da Taça Guanabara, os botafoguenses estavam ameaçados de não se classificar por força de uma campanha lamentável. Os lances iniciais foram nervosos e as equipes perdiam grandes oportunidades. Botafogo, de vez em quando, aparecia melhor. Até que veio o primeiro gol, com Ademir pegando Mazzaropi de surpresa. Na etapa complementar, o Vasco passou a atacar em massa e, se não fosse o Wendel, Abel teria empatado logo. Por pouco, os vascaínos não entraram no desespero. Mas o empate viria num lance de oportunismo de Roberto. A partir daí, o Vasco tomou conta do campo, pois o empate também não lhe interessava. E a vitória premiou a garra do Vasco. Eis o gol de placa de Roberto, quando só faltavam 30 segundos para o jogo terminar. Com este resultado, o Vasco garantiu um lugar na decisão. Na terra, brilhar e luz.